estou aqui, meu bebê, estou. Eu vou mostrar meu quarto pra vocês. Tem até um mordomo. Olha o mordomo. Olha, já amei, gente. Olha esse bizu. Oh, que coisa mais linda. Tô tão ansiosa pra... Passada, ansiosa pra esquiar. Aqui é uma pista? Acho que é uma pista aqui, né, amor? É. Ai, tão lindo. Tão cinematográfico. E o banheiro, deixa eu ver como é o banheiro. Vou correr. Porque, gente, não temos muito tempo. As coisas aqui fecham muito cedo. Já nos avisaram no centrinho. Ai, tem secador. Me disseram que não. E olha que todo hotel costuma secador. Eu, como não tem? Trouxe logo dois. Duas voltagens. Banheirinho, tá. Banheiro não abre. Deixa eu ver se eu gosto. Não, cadê a mala? Deixa eu ver se eu gosto. O meu é menor. É menor? É menor. Vai lá ver. Bota não, eu vou sair. Vai ver se troca de quarto comigo. Eu tô rezando pra que ele queira, né? Porque assim... Gente, isso aqui é um paraíso. São duas casas, cabia meus filhos tudinho aqui. Ai, tá voltando. Torção por mim. Olha aqui, a humilhada sendo exaltada. A humilhada sendo exaltada. Eu quero uma champanhe. Olha só. Aquele meio dava nem pra andar direito. Tomara que ele não se arrependa. Ó, vocês vão ver. Traz as crianças, mãe. Vocês falem, tá incrível, esse quarto é bem melhor, tá maravilhoso. O quê? Minha filha. Ó, quantos passos tem daqui até lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quero nem saber. Fruta, vai, amor. Fecha a porta antes que eles voltem. Troca a fechadura. Vou usar. Não, já pedi. Já tu vai usar também? Vou. Então vou pedir outra. Tão humilhada nessa viagem, gente, que olha isso aqui. Deixa eu mostrar. A gambiarra que eu fiz. Tá vendo isso aqui? É um tapa-olho. Eu sou a mais organizada de todas as viagens. Trago sempre tudo pra todo mundo. Band-aid, remédio. Não tinha band-aid, né? E no caso, não tinha mala. E aí, o que aconteceu com o meu pé já no primeiro dia? Falei, e agora? Como é que eu faço pra levantar daqui? Improvisei com os tapa-olho. Agora, eu vou chorar, porque, assim, continuo sem band-aid. Será que eu coloco o tapa-olho de volta? Eu que sempre arrumei todo mundo, olha, você agora, tá muito gato. Você gostou, amiga? Gato. Ai, agora, ai, quantas opções. Agora chegou a sua vez também. Gato, os humilhados sendo exaltados, pronto. Você lavou a minha. Tá vendo? Valeu a pena, é isso mesmo. A Pobre, com roupa da Decathlon. Com roupa da Decathlon. Meu Deus, sou tão quentinha. Rica me emprestou um casaco, gente. Porque, olha, vou falar uma coisa. Senão eu já teria virado picolé nesse lugar. Tô amando. Tá vendo como vale a pena, às vezes, a gente ser legal com todo mundo? Era eu que emprestava, fazia tudo pra todo mundo. Agora, olha só. Veio a retribuição. Eu tô apaixonada por esse lugar. Vou tentar começar o auto ficar aqui restinho de ano. Manda trazer as crianças. Explica aqui, ó. Nunca vi esse tipo. Esse é nunca vi. Champanhe com trufa. Champanhe com trufa. E esse é o que, né? De tomate. Esse é o clássico, tomate com queijo. Queijo com tomate. Eu é o original. Olha isso. Pode ser depois daqui, amigo. Delícia, esse, viu? Delícia. Delícia. Qual que você comeu? Você ficou com a capinha, não foi? Fiquei, ganhei. Delícia, né?